porque nós somos uma polícia de respeito e exigimos respeito. Gostaria de agradecer os nossos parlamentares que sinceramente nos representam. Major Olímpio, Major Meca, Coronel Tadeu, Adriana Borgo, muito obrigada por representarem a família da polícia. Tenente Nascimento, vereador que estava hoje conosco, muito obrigada por todos. Vereador Reis, a Polícia Civil não aguenta mais esse descaso. Nós, a Polícia Civil e a Polícia Militar, nós exigimos comprometimento, nós exigimos responsabilidade e competência. Estamos à disposição do secretário de Segurança Pública. O senhor se mostrou incompetente. Nós estamos aqui... É por isso que nós estamos aqui e já estamos marcados para uma próxima reunião. Irmanados, Polícia Civil e Militar, SAP e todos os integrantes da Segurança Pública. Muito bom! Quero dizer e agradecer aqui para o Janassi, deputado estadual, que em todos os momentos está sempre junto com todos os servidores públicos. Ele é da área de educação, mas sempre. Obrigado, viu, Carlinhos? A nossa consideração, o nosso respeito, sempre. Gente!